certas canções só vão surgir quando você partir. Peço perdão, mas eu escrevi mais uma canção. Você pode escolher uma única mídia na vida inteira. Escreva poemas agrários, fazer da enxada a sua caneta. São tantas emoções, são várias tendências. Tecnobrega ou electro-rock, terra em transe ou Nosferatu. As criações humanas nós chamamos de cultura. Azulejo de banheiro também pode ser literatura. O sertanejo e o minueto universitário. A razão do problema é que o ponta-direita subiu do cenário. Trilhas sonoras, enciclopédias e anedotários. Trocaram-se os índices inflacionários. Você pode escolher uma única mídia a vida inteira. Escreva poemas agrários, fazer da enxada a sua caneta. Fale-me agora qual é a mídia do seu coração. Jornal, eletrola, teatro, cinema ou televisão. Rádios comunitárias, companheiros de comunicação. Ensino à distância, meio do Japão. Certas canções vão germinar só por vocês.